Tivemos oportunidade de relatar o que estamos fazendo no governo. E, naturalmente, nas conversas que tivemos, recebi algumas observações, algumas sugestões, que levarei agora comigo para o Rio de Janeiro, depois para Brasília. Eu aguardo com tranquilidade aquele julgamento, né? O judiciário fará aquilo que for melhor e aquilo que for compatível com o direito. Tenho absoluta convicção disso, né? Resolveram ampliar a instrução processual, né? É uma decisão, cabe ao TSE. Nós vamos sempre estar obedientes às decisões do judiciário. Sempre assim. Quando fui examinar o projeto da terceirização, para ver o que sancionava e vetava, eu verifiquei a singeleza daquele projeto. Falava-se tanto dele, né? Porque o projeto de terceirização, ele se inicia, na verdade, com o projeto do trabalho temporário, não é? Ele cuida, basicamente, do trabalho temporário. E lá, pelo meio, é que trata da terceirização. Mas era uma coisa tão singela, eu até vetei um dispositivo, ou dois dispositivos, que já estão pré-vistos na Constituição Federal. Já está garantido no texto da Constituição, foram os vetos que eu apus, mas tenho certeza que a terceirização vai incentivar o emprego, vai incentivar o trabalho, não tem um prejuízo sequer aos trabalhadores. Se algum dado for apontado, nós temos dito com muita frequência, ainda temos oportunidade de, seja na reforma trabalhista ou por outro meio qualquer, naturalmente consertar esta eventual observação. Eu sugiro a vocês que leiam o artigo 7º da Constituição Federal, onde estão estatuídos os direitos sociais. Vocês vão ver que todos aqueles direitos, direito de 13º, férias, seguro-acidente, previdência, estão todos estatuídos no texto constitucional. É que aqui no Brasil nós achamos que se não tiver na lei, não vale. Então é preciso ler a lei maior. Então basta olhar o artigo 7º e você verá que a salvaguarda está lá. Agora, se houver necessidade de alguma complementação, nós faremos, não tem a menor dúvida. A última coisa que o governo quer é prejudicar o trabalhador. Ao contrário, quando se pensa na terceirização, no momento de muitos milhões de desempregados, é exatamente para incentivar o emprego. Se houver necessidade, nós faremos. Todos dizem que sim, no Congresso, o presidente Rodrigo Maia, o relator, né, os envolvidos lá na comissão, acham que é possível votar. Naturalmente, haverá uma ou outra adequação que será feita de comum acordo com o governo, é isso que nós estamos pensando, né? E se for assim, eu penso que será possível aprová-lo até junho, julho, por aí.